E é desse modelo aí, tá bom, meu patrão? Já sorri, já chorei. Caminhoneiro eu me tornei, viu? Meu pai queria doutor, minha mãe queria engenheiro, mas a força da bomba injetora que batia no lugar do coração dizia que era pra ser caminhoneiro, que era pra correr sentado com o joelho dobrado. Caminhão arqueado, vidro fechado, retrovisor regulado, e o couro ia comendo, o cargueiro correspondendo. Tá o pai de bonita forma ali nas madrugadas, né, cara? Capa 10 ligando, o sonzinho no caminhão ia tocando, bandeira do GP do lado representando. Aí a boca ficava boa de luxo. Eita! Era desse jeito, desse modelo aí, tá bom, rapaz? Entregava as cargas no horário combinado ali, descarregava, carregava de novo e carregava novamente. Deixava preocupado os parentes. 2 pilas na mente pra não dormir eternamente. Drogado não. Chofé caminhoneiro por amor e profissão, viu? Com certeza aí, é nós aí. Transportando o progresso desse país, sendo humilhado, pisado, chicoteado. Mas com certeza pelas crianças ali, né? Sendo admirado. Sendo bem falado, mal falado, não importa. O que importa é que nós bota pressão e nós amamos essa profissão, né? Fala comigo aí, ó. Chofé de caminhão. Tudo bom? Alô, meu povo. Esse é um sonho que deixa meu coração acelerado. Talvez eles me chamem de drogado pelo fato de eu andar arrebitado, mas eu ando arrebitado pra não cochilar, pra na curva direta eu não passar e não deixar chorando quem está a me esperar. Mas eu ando arrebitado pra entregar verdura, os eletrodomésticos e tudo que você pensar. Ando arrebitado pra carga não atrasar, dia e noite, noite e dia, andando feito louco, transportando o progresso e ganhando pouco. Toca na cabeça, meia nos pés, um som tocando e o pensamento na mulher. A família com saudade e eu na ansiedade. Carrão lavadinho, peixinho e foguinho. Banco rebaixado, caminhão chipado, horário apertado. E eu se tremendo e andando pilado. Mas jamais chama o herói do volante de drogado. Copiou? Ouro e cacete. Alô, meu povo! QAP! DJ Nilson por cá, viu? Caminhão na mente, Jesus no coração, falando com a Cristal através de uma ligação. Na porta do cliente, tratado como se nem fosse gente.